ontem que ele veio lá, está a nossa enxanada aqui, segura-se. Deixa-me ver, tá? É para aí, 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 coisando que você não dá, coisando que você não dá. É o que você não dá, tem que ligar a dona mulher. E quer comer, tá com ele, a dona mulher que não dava, a dona de todo mundo. Agulhinha da aldeia, que eu vou trocar. Trocar isso aí. Agulhinha da aldeia, que eu vou trocar. Trocar tudo que eu trago.